Jesus é meu salvador. A fé ele me buscou, ficou na cruz pra nos salvar. Com sua promessa ele irá cumprir. Jesus passou pelo sofrimento e nós conhecemos, porque o Senhor sofrendo está na cruz pra nos salvar. Ele morreu, ele ressuscitou, ele morreu por nós pra nos dar vida. Ele vai buscar a igreja pra levar perto do Senhor. Suas vitórias sempre ele vai prosseguir pra sempre, pra sempre, pra sempre, pra sempre. Promessa ele irá cumprir. Jesus passou pelo sofrimento e nós que conhecemos, porque o Senhor sofrendo está na cruz pra nos salvar. A palavra do Senhor esclarece acerca do sacrifício de Cristo no Calvário. Mateus capítulo 27, versículo 45. E desde a hora sexta houve trevas sobre toda a terra até a hora nona. E perto da hora nona exclamou Jesus em alta voz, dizendo: Eli, Eli, lama sabactani? Isto é: Deus meu, por que me desamparastes? Isso diz a palavra do Senhor para as nossas vidas, sobre o sacrifício de Cristo no Calvário, para a salvação de todo aquele que crê. Amém, Jesus.